Nesta aulinha, nós vamos ensinar para você a fazer o ponto sexta. Então, na nossa amostrinha, nós vamos começar com 19 correntinhas. Você vai fazer a laçadinha inicial. E você vai fazer 19 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Feitas as 19 correntinhas, você vai pegar a laçadinha, pular 3 correntinhas da base e na quarta você vai fazer um ponto alto. E em todas as correntinhas da base você vai fazer um ponto alto. Então, você vai fazer um ponto alto na próxima correntinha, um ponto alto na seguinte, até chegar ao final da sua carreira. Toda essa carreira trabalhada em pontos altos. Feitos os 17 pontos altos, a sua mocinha vai ficando dessa forma. Agora, para iniciar a próxima carreira e para todas as carreiras desse ponto sexto que você for iniciar, você vai fazer duas correntinhas para subir, que equivalem a um meio ponto alto. Então, você sobe duas correntinhas, vira o trabalho, e agora você vai trabalhar os pontos de 3 em 3, pontos altos em relevo, começando com 3 pontos altos em relevo pegos pela frente. Então, nós vamos trabalhar aqui pegando o primeiro ponto alto pela frente da carreira, o segundo ponto alto também em relevo pela frente, e o terceiro ponto alto também em relevo pela frente da carreira. Então, para fazer este ponto sexta, você tem que saber fazer o ponto alto em relevo pego pela frente e o ponto alto em relevo pego por trás, os quais nós temos videoaulas separadamente, onde nós ensinamos no site como fazê-los. Depois que você aprende os dois tipos de ponto, o relevo por trás e relevo pela frente, você vai executar tranquilamente o ponto sexta. Trabalhados os três pontos altos em relevo pela frente, você trabalha agora três pontos em relevo pegos por trás da carreira. Então, você pega o próximo ponto alto da carreira e trabalha ele lá por trás. O segundo também lá por trás. E o terceiro ponto alto em relevo pego por trás. Agora você trabalha novamente ponto alto em relevo pego pela frente. Vai no próximo ponto alto da carreira, pega pela frente do ponto e trabalha o ponto alto em relevo pego pela frente. A mesma coisa para o segundo ponto. E novamente, o terceiro ponto alto em relevo pego pela frente. Nos três próximos, você vai intercalar novamente. Você vai trabalhar os três próximos pontos altos pegos por trás. Então, vamos por trás da carreira. Trabalhamos o primeiro ponto alto em relevo pego por trás. O segundo ponto alto em relevo pego por trás. E o terceiro ponto alto em relevo pego por trás. E agora, como restaram quatro pontos aqui, três nós vamos trabalhar pegando pela frente, então você sempre termina com a sequência do início, ó. Sempre se você começou pela frente, você vai terminar pela frente também. Frente, trás, frente, trás, frente. Trabalhamos esses três pontos altos seguintes pegos pela frente. O segundo. E o terceiro. E você observa que ainda sobra aquele pontinho do início que são aquelas três correntinhas. Então, você vem aqui na terceira e trabalha meio ponto alto.
Porque como você subiu duas correntinhas no início, no final você termina com meio ponto alto para terminar igual. Então, você trabalhou aqui já duas carreiras do ponto sexta. Agora, nós vamos começar a nossa terceira carreira. Então, uma dica que nós deixamos para esse ponto é a seguinte. A lógica desse ponto é você trabalhar duas carreiras começando pela frente e duas por trás. Aqui nós fizemos só uma pela frente, porque a do ponto alto, que era a base, ela já ficou pela frente também. Então, ela já conta como a primeira e a segunda. Agora, na terceira e na quarta, nós começamos as carreiras pegando por trás. Na quinta e na sexta, nós começamos pegando pela frente. E assim vai indo até o comprimento que você desejar da sua amostra. Então, agora nós vamos subir duas correntinhas. E vamos trabalhar pegando por trás do ponto, os três primeiros pontinhos. Um ponto alto em relevo pego por trás. O segundo sobre os pontos da base. E o terceiro. Agora, nós intercalamos pegando os três próximos pela frente. Um, dois e três pontos altos em relevo pegos pela frente. Novamente intercalamos, pegando agora por trás. Um ponto pego por trás. Dois pontos altos pegos por trás. E três pontos altos pegos por trás. Agora intercalamos novamente nos três próximos, pegando pela frente do ponto. Um ponto alto pego pela frente. Dois pontos altos pegos pela frente da carreira. E três pontos altos pegos pela frente da carreira. Sempre você termina a última sequência como você começou. Aqui nós começamos pegando três pontos por trás. E aqui nós vamos terminar pegando também três pontos por trás. Então, é uma das dicas, ó. Você sempre termina com a mesma sequência que você começou. Nesse caso, da quantidade de pontos da nossa amostra. Como aqui nós temos um, dois, três, quatro, cinco grupos de três pontos cada, intercalando três pela frente e três por trás, nós começamos e terminamos com a mesma sequência. Se fossem seis grupos, por exemplo, já não ia terminar pegando por trás, ia terminar pegando pela frente. E você termina a carreira com meio ponto alto. Agora nós vamos virar, nós vamos para a quarta carreira. Subimos as duas correntinhas para iniciar. E lembre-se que nós havíamos dito que são duas pela frente e eram duas por trás. Então, agora, novamente, nós vamos trabalhar começando mais uma carreira por trás, pegando por trás do ponto e trabalhando ponto alto em relevo, pego por trás, nos três primeiros pontos. Já nos três próximos, nós pegamos pela frente. Então, um ponto pego pela frente, dois pontos altos pegos pela frente, três pontos altos pegos pela frente. A seguir, nós trabalhamos três pontinhos pegos por trás. Então, um ponto alto pego por trás da carreira, dois pontos altos, três pontos altos. Novamente, nos próximos três, agora trabalhamos pela frente, sempre intercalando de três em três, três pela frente, três por trás. Então, você sabendo a lógica do início, que são a cada duas carreiras você vai intercalando, ou seja, duas você começa pela frente e duas você começa por trás. O resto é só intercalar os grupos.
E terminamos, ó, como nós começamos, com três pontinhos altos pegos por trás da carreira. Sempre sobre cada ponto alto da base. Vamos fazer o último. E terminamos sempre a nossa borda com meio ponto alto. Então, o que que acontece aqui? Aqui você vê que nós tínhamos três sequências pegas pela frente. Já dá para ver o relevinho. Nessa, nós estamos ficando já com duas, ó, no meio, intercalando com as três que ficam em relevo pela frente. Ele vai formando o desenho do ponto, ó. Três, duas, nas próximas nós vamos ter três, depois duas, para ir formando o ponto sexta. Então, agora as duas próximas carreiras, que são a quinta e a sexta, nós vamos começar trabalhando em ponto alto pela frente, pegando pela frente da carreira. Então, nós vamos subir duas correntinhas, virar o trabalho, pegar a laçadinha e trabalhamos agora pegando pela frente do ponto. Um ponto alto pego pela frente, dois, e três. Intercalamos agora com três pontos altos pegos por trás da carreira. Um, dois, três. Novamente pegamos três pontos pela frente. Um, dois, três. Intercalamos com três pontos altos pegos por trás da carreira. Um, dois, três. E terminamos com três pontos altos pegos pela frente da carreira. Um, dois, três. A borda sempre com meio ponto alto. Então, essa carreira já está terminada, só que nós temos que fazer a próxima carreira agora, que começa também pela frente, que é a segunda. Sempre de duas em duas nós mudamos. Então, agora nós vamos virar o nosso trabalho. Subir as duas correntinhas e trabalhar agora essa sexta carreira também pegando pela frente da carreira os pontos altos, ó. Um ponto alto pego pela frente, dois, três. Nos três próximos, nós pegamos por trás. Um, dois, três. Nos três seguintes, nós pegamos pela frente. Um, dois, três. Fazemos agora três pontos pegos por trás da carreira para intercalar. Dois, três, e terminamos com três pontos altos em relevo pegos pela frente.
dois, três. Por último, a borda com meio ponto alto. Então, o direito do seu trabalho ele vai ficando dessa forma. Note que nós tivemos aqui, ó, os relevinhos 3, aqui 2, aqui nós vamos ter 3, depois 2, e assim ele vai intercalando ponto. Então, como nós trabalhamos agora a quinta e a sexta carreira, começando com 3 pontos altos em relevo pela frente, nós vamos trabalhar agora a sétima e oitava, começando com 3 pontos altos em relevo pegos por trás. Então, vamos subir agora 2 correntinhas, virar o trabalho. Nós vamos trabalhar a sétima carreira agora, começando por trás da nossa carreira, fazendo os pontos altos em relevo pegos por trás. Então, fazemos o primeiro ponto alto em relevo pego por trás, o segundo e o terceiro. Em seguida, intercalamos com 3 pontos altos em relevo pegos pela frente. Dois, três. 3 pontos altos em relevo pegos por trás. Três. 3 pegos pela frente, 1, 2, 3 e terminamos com 3 pontos altos em relevo pegos por trás, 1, 2, três, não esquecendo do pontinho do meio ponto alto da borda. Ele já vai começando aqueles outros relevinhos que são em três, ó, 3, 2, 3. Agora, nós vamos trabalhar a oitava carreira também começando por trás, o ponto alto em relevo pego por trás da carreira. Nós vamos trabalhar até a décima carreira nessa nossa amostrinha. Então, vamos subir aqui as correntinhas e vamos começar agora mais uma carreira pegando por trás do ponto. Um ponto alto pego por trás. 2, 3. 3 nós pegamos agora pela frente. 3 nós pegamos por trás. 3 pontos altos novamente pela frente, todos os 3 pela frente da carreira, 3 e terminamos como nós começamos, com 3 pontos altos em relevo pegos por trás. E um meio ponto alto de borda. Então, nós terminamos aqui a nossa oitava carreira. Agora, nós vamos trabalhar as 2 últimas carreiras da nossa amostrinha, onde nós vamos começá-las pegando o ponto alto pela frente da carreira. Então, começando com as 2 correntinhas, para iniciar a carreira. E agora, nós vamos trabalhar pegando pela frente
do nosso ponto, os três primeiros pontos altos, pela frente da carreira. 2, 3. Os três próximos nós pegamos por trás. E agora você já sabe intercalar, então você vai intercalando até o final da carreira, pegando três pela frente, como nós começamos, três por trás. Até o final da carreira. Agora os três próximos são pela frente. Terminando a nona carreira, então foram três pela frente, três por trás, três pela frente, três por trás, três pela frente. E terminamos a carreira com o meio ponto alto da borda. Agora vamos fazer a décima carreira e última da nossa amostrinha. Vamos subir duas correntinhas, vamos virar o trabalho e começamos também essa carreira pela frente. Pegando os três primeiros pontos pela frente da carreira, ponto alto em relevo pego pela frente, nos três primeiros pontinhos. E agora você vai intercalando, pega os três próximos por trás, os três próximos pela frente, intercalando de três em três até o final da carreira. Terminada aqui a nossa décima carreira, agora nós não vamos continuar a mostrinha, você já aprendeu como se faz o ponto sexta. Nós vamos arrematar, terminamos a carreira com meio ponto alto, arrematamos, ó, e ela fica dessa forma. Então, se você quiser seguir para frente, é só ir trabalhando como nós demos as instruções para você. Trabalhamos a nona e a décima carreira começando com três pontos altos pela frente. Nas duas próximas, você vai trabalhar começando os três pontos altos primeiros, pegando por trás. E assim, de duas em duas, você vai intercalando. Essa é a lógica. Se você quiser essa amostrinha mais larga, você vai aumentar já nas correntinhas iniciais de três em três. Então, ao invés de você começar com 19 correntinhas, você vai começar com 22. 19, 20, 21, 22. E aí você vai ter mais um grupinho de três pontos altos em relevo. Se quiser mais, vai sempre de três em três, 19, 22, 25, 28 e assim por diante. Então, nós já terminamos aqui a nossa amostrinha do ponto sexta, que nós temos em outra cor para você ver como fica. Você nota que em cores mais claras ele realça mais o ponto. Fica uma amostrinha bem firme, bem durinha. Então, tem que tomar cuidado do tipo de peça que você vai fazer e o tipo de lã que você vai usar. Porque tem que ser uma lã bem macia, bem maleável. E uma agulhinha mais grossinha para o ponto ficar fofo, caso você queira fazer peças mais delicadas. Então, parabéns! Você acabou de aprender como se faz o ponto.